Tá gravando. Can you make a picture with me? Hello, friends. You don't speak English? Yes, I speak English. Is your first time here? No, I was for Sylvester 2000 in Rio de Janeiro on the Copacabana. Yes. For the year change. Yes. Yeah. What are you going to do to play today for us? All big jazz. He was my... What's your name? Stefan. Stefan. He's the leader. You speak Portuguese. You speak the Portuguese. Fala português. Eu moro no Brasil também, na Suíça e Sabará, Belo Horizonte. É a primeira vez que vem a Búzios? Primeira vez em Búzios, sim. Quem que tá achando? Ah, eu adoro. Depois do São Paulo Rio, eu estava muito esperando vir aqui descansar, silêncio, o mar, o vento. E tocar aqui, é bom. E tocar aqui, nossa, muito bom. A gente já fez uma canja, um workshop, já encontrou muita gente aqui, muito legal. Ok, vamos ver o teu show. Muito obrigado. Obrigado a você.